Amigos do Portal JC 24 Horas, conforme nós anunciamos, nós estamos aqui com o Cabo Kennedy. Ele é o comandante do policiamento da cidade de Arraial, tem todas as informações acerca da morte desse adolescente de 16 anos de idade, conforme já anunciamos agora há pouco. Cabo Kennedy, bom dia. Que informação o senhor tem acerca dessa ocorrência? Bom dia. A informação que nós temos é que na sexta-feira fomos procurados por uma pessoa que dizia ser conhecido desse menor que estava desaparecido, comunicando o desaparecimento desse menor. Esse menor não tinha chegado em casa, e isso no sábado, não tinha chegado em casa, e foi visto a última vez na sexta-feira, a partir das 0 horas. Então começamos a fazer nossas diligências, comunicamos o fato desse batalhão e a regional, aqui ao delegado. E começamos a fazer nossas diligências e fomos juntando peça com peça, e já tinha alguns suspeitos, porque esse menor já tinha sido envolvido com uma tentativa de homicídio e um esfaqueamento, né? Inclusive roubaram essa pessoa e a gente já tinha alguns suspeitos. E diligenciamos, procuramos, e quando foi ontem, por volta das 8h30, recebemos uma ligação de uma pessoa que não quis se identificar, dizendo que tinha encontrado um corpo e relatou esse caso para o nosso GPM. Então fomos averiguar e por volta das 21 horas encontramos esse corpo no matagal, próximo da cidade, e começamos a fazer nossas diligências. Recolhemos para o GPM três suspeitos, que é as pessoas que andavam sempre de turma com esse menor, e começamos a interrogá-los, e eles vieram a confessar a prática do delito. Esses três já foram recolhidos aqui para a delegacia? Foram recolhidos na noite de ontem aqui para a regional. São entregue três ao delegado Bruno para os procedimentos. São maiores de idade? Todos três maiores de idade, inclusive um já tem passagem. Já tem passagem, né? Eles admitiram? Admitiram. Falaram o motivo ou não? Um crime com um requinte de crueldade e deixou todo mundo espantoso. O crime foi cometido por esfaqueamento, paulada e pedrada. Pedrada. E isso, o motivo foi a vingança, possivelmente, né? Isso aí vai ser apurado, né? Vai ser apurado, mas com certeza tem envolvimento com acerto de conta, com drogas, ciumeira. O adolescente já tinha histórico, né? Já tem histórico. Ok, então. Pois, Cabo, muito obrigado e parabéns pelo trabalho, viu? Estamos lá para manter a ordem e, com fé em Deus, vamos lutar para continuar fazendo isso. Ok, então. Tá aí para as palavras do Cabo Kennedy, e realmente de parabéns à Polícia de Arraial por esse resultado apresentado. E a gente finaliza por aqui essa matéria. Portal JC 24 horas com você.